Olá pessoal, sejam todos bem-vindos para mais um vídeo aqui do nosso canal. Olha só pessoal, que chegou para mim mais uma máquina, mais uma ferramenta que está sendo usada no mundo inteiro. Muitas pessoas no mundo inteiro estão usando esse tipo de ferramenta, esse tipo de máquina, que é a CNC de corte e gravação a laser. E eu recebi mais essa daqui da Akmer. Então a Akmer enviou para mim essa máquina. Essa daqui é o modelo Akmer P1 S Pro. Então é uma gravadora e cortadora a laser, tá pessoal? Que eu quero apresentar para vocês hoje. E fica aí uma dica para você investir dinheiro, né? E trabalhar com gravação e corte a laser. Então o mercado hoje está voltado aí para esse tipo de trabalho, que é corte e gravação a laser, tá? Então vai aparecer aqui no vídeo, ó, vários trabalhos que são feitos com esse tipo de máquina aqui. E muita gente, pessoal, muita gente mesmo está investindo nesse tipo de máquina, nesse tipo de trabalho e ganhando dinheiro com isso em casa, sem ter que sair de casa, sem ter que picar cartão nas empresas. Tem muita gente ganhando dinheiro com isso. E eu recebi essa daqui, inclusive tem essa outra caixa aqui que eu já vou abrir para vocês. Eu vou fazer a montagem dela, eu não vou gravar eu montando, porque senão o vídeo vai ficar muito longo, tá? Mas eu vou fazer a montagem dela e já já eu volto então para mostrar ela montada e mostrar um pouquinho do funcionamento dela. Então pessoal, peço por gentileza, acompanhe o vídeo aí até o final para você não perder nenhuma dica, e com certeza esse vídeo, essa dica pode ser muito útil para você, para ajudar você aí a ganhar dinheiro com esse tipo de trabalho aqui, com máquina de corte e gravação a laser. Muito bem pessoal, olha só, a máquina já está montada e até já liguei ela, tá vendo? Montadinha, bonitinha. Agora eu vou fazer o teste. Eu tô aqui até com o computador já instalado nela, já tá configurado aqui o desenho que eu vou fazer o teste de gravação. Então ela montada, ela fica assim pessoal, olha só. Aqui o botãozinho liga e desliga, a fonte e os cabos todo instalado, tá? Ela já tá montadinha. Ela tem aqui, pessoal, dois motores, ó. Ela tem esse motorzinho aqui e tem esse outro aqui em cima, ó, que faz o movimento dela de Y e X, né? É um movimento assim e assim. Beleza? Agora, pessoal, o que eu vou fazer? Eu vou fazer um teste ali, ó. Eu já fiz alguns pré-testes nela antes, para poder mostrar para vocês, para descobrir os parâmetros da máquina, né? Os parâmetros para corte e os parâmetros para gravação, tá? E agora, então, eu vou... Tô com o desenho aqui, ó, já no computador. E aí eu vou dar o comando, então, para a máquina fazer a gravação. Pessoal, um detalhe que eu quero mostrar para vocês, tá vendo essa pecinha aqui, ó? Ela vai servir para a gente fazer a regulagem de altura do laser. Eu vou tirar aqui essa proteção e a gente vai colocar aqui, ó, essa pecinha de alumínio, solta esse parafusinho aqui e aí a gente baixa até no limite da pecinha de alumínio. Feito isso, a gente tira a pecinha e coloca de volta o protetor, ok? Ó, coloca de volta o protetor, ele tem um ímã que ele cola, ó, e aí já está pronto para usar a máquina, já está no limite da altura certinho, tá?
Muito bem, pessoal, olha só, eu fiz a gravação então desses dois desenhos aqui, ó, nesse caso aqui é um desenho do Hello Kitty, tá? Ficou bem bacana, olha só, a gravação ficou perfeita. E esse daqui é a logo do canal, tá? Ficou bacana também. Agora, pessoal, depois da demonstração aqui da gravação, eu vou tentar fazer o corte com ela, tá? Então eu vou fazer o corte do desenho desse leão, ok? Então já está programado ali a configuração ali do corte. Agora é só dar o comando que a máquina vai começar a fazer o corte aqui nessa plaquinha de compensado. Essa plaquinha aqui ela tem 2 milímetros de espessura. Muito bem, pessoal, finalizamos então aqui o nosso teste com a cortadora e gravadora laser da Acmer. Lembrando, pessoal, que essa maquininha aqui, ela é de 6 watts, ok? Existem máquinas bem mais potentes que essa. Mas começa aí com 5, 6 watts, vai para 10, para 20, tá? Então, o nosso teste de hoje aqui, ó, eu fiz essa gravação aqui, ficou bem bacana. Fiz essa outra aqui, que é a logo do canal. Ok? Aí, pessoal, eu fiz essa outra gravação menor aqui, que é de um cachorrinho segurando uma coleira, né? Certo? E aqui são os cortes que eu fiz do leão. Aqui eu fiz o corte do cachorrinho também. Já eu vou mostrar ele. Esse daqui é o leão,
Já mostrei, mas vou mostrar de novo para vocês. Esse é o leão. O corte fica bem bacana, tá vendo? Bem limpinho. Isso daqui é um compensado de 2 milímetros. E aí cortei também o cachorrinho. Tá vendo? E também, pessoal, eu fiz um teste aqui, ó, com o corte em MDF. Esse MDF aqui é de 3 milímetros. No caso do corte do MDF aqui, nós tivemos aqui uma dificuldade de fazer o corte. Por exemplo, aqui eu fiz alguns testes, ó, aqui com velocidade diferente, tá vendo, ó? Com potência do laser também diferente, ok? E a quantidade de passada também diferente uma da outra. Eu consegui cortar aqui, ó, com laser a 100%, a quantidade de passada 9 vezes e a velocidade de 140%. Então eu consegui cortar. Aí ficou um pouquinho de defeito aqui atrás, ó. Aí eu fiz outros testes e consegui cortar esse daqui também. Só que esse daqui já ficou. Esse aqui ficou a velocidade de 140, esse aqui foi com 100. A potência de 100 e 5 passadas. Aqui foi com 9, aqui foi com 5. Cortou também, só que ele fez um pouquinho de estrago aqui na parte de trás, ó. Não sei se dá para ver aí. Um pouquinho de estrago aqui, ó, tá vendo? Então, pessoal, resumindo, a maquininha é uma maquininha boa. Ela é excelente para fazer gravação e para fazer corte em compensado, não em MDF, em compensado de 2 milímetros. Não sei compensado, um pouco mais grosso, não sei se ela corta. Eu acredito que vai cortar, porque o compensado é mais macio, é mais fácil de cortar, ok? Agora, para gravação, ela é excelente. Para corte, aí no caso, teria que ser compensadinho aí de 2 milímetros, ok? Então, agora se você quiser uma máquina que ela que faça o corte com mais rapidez e faça o corte também em MDF de 3 milímetros ou mais, aí é necessário você adquirir uma de pelo menos 10 watts para cima, ok? Pelo menos 10 watts para cima. Daí você vai mais, ser mais feliz com uma de 10 watts. Mas se para você, se você quer fazer só gravação, então é uma maquininha excelente e num preço bem acessível também, ok? Então, pessoal, essa é a maquininha, como eu falei, da Atmer, ok? Eu vou deixar o link na descrição e também no primeiro comentário, se você desejar adquirir essa maquininha da Acmer, tá? A capacidade de trabalho dela aqui é de 100, deixa eu achar aqui, 100, 360 milímetros. 360 por 360, ou seja, 36 por 36 centímetros é a capacidade de área de trabalho dela. Beleza? Então eu vou deixar o link na descrição e também no primeiro comentário, se você se interessar. Então é isso aí, pessoal. Eu agradeço por vocês assistirem o vídeo. Deixa aquele like, deixa aquele joinha para ajudar o nosso canal. Valeu, pessoal. Até o nosso próximo vídeo.